boa conversa, um contato de carinho e atenção. Os gestos vieram de integrantes de células missionárias da Assembleia de Deus Templo Betânia, no bairro Bengui. A Semana do Voluntariado visitou a Casa Ronald, que atende crianças e adolescentes em tratamento de câncer. No abrigo São Vicente de Paulo, os jovens tiveram a oportunidade de vivenciar o dia a dia dos idosos que vivem no local. Um encontro para ouvir experiências, anseios e alegrias de quem chegou na melhor idade. A iniciativa de voluntariado nesses espaços fez parte da pré-conferência da Visão Evangelística Missionária. O trabalho coordena as ações desenvolvidas pelas células missionárias do Templo Betânia. A Conferência de Células 2015 será realizada de 27 a 29 de novembro na Assembleia de Deus Templo Betânia, no bairro Benguim.